Papel e caneta na mão que eu vou dar o passo a passo para quem quer se habilitar para a adoção de crianças e adolescentes. Oi, meu bem, tudo bem? Antes de começar o tutorial, é importante saber que você precisa ter 18 anos para se habilitar para adoção e pelo menos 16 anos de diferença entre a sua idade e a idade da criança que você vai adotar. Podem adotar pessoas solteiras, pessoas viúvas, casais heterossexuais e, como ainda não há regulamentação específica para casais homossexuais, a autorização ou não da adoção por esses casais vai depender do juiz que vai dar a sentença. Vamos ao passo a passo. A primeira coisa a fazer é procurar a vara de infância e juventude do seu município e lá eles informarão os documentos que você deve reunir. Em geral, são esses aqui, anota: documento de identidade, CPF, certidão de casamento, se você for casado. Pessoas casadas só podem adotar conjuntamente. Eu não posso ser casada e resolver adotar sem o meu marido ou a minha esposa, entendeu? Certidão de nascimento, se você for uma pessoa solteira. Comprovante de residência, comprovante de rendimentos ou declaração equivalente, um contra-cheque, alguma coisa assim. Lembrando que não há avaliação socioeconômica. Ninguém vai te impedir de adotar se você for pobre, tá? É só pra saber se você tem mínimas condições de prover. Atestado ou declaração médica de sanidade mental, que você consegue numa consulta com um psiquiatra. E certidões civil e criminal, que podem ser obtidas online nesse endereço que tá aparecendo na tela. A outra opção é fazer um pré-cadastro no site do SNA, Sistema Nacional de Adoção e Acolhimento. Além de informações pessoais, você também deve selecionar o perfil da criança desejada. Então você vai definir a idade da criança que pretende adotar, o sexo, a etnia, se aceita doenças, deficiências, etc. Todos esses endereços de sites importantes para o processo de inscrição para adoção estarão aqui embaixo na descrição do vídeo. Passo 2, fazer uma petição de inscrição para adoção na vara de infância. Eles mesmos vão fazer para você, tá? Passo 3, todo pretendente à adoção deve obrigatoriamente passar por um curso de preparação psicossocial e jurídica, cuja duração varia de uma comarca para outra. Então não adianta eu falar para você, ah, o curso dura 2 meses com encontro semanal, ou o curso dura 2 dias inteiros, porque vai depender de uma comarca para outra. Também depende se a avaliação psicossocial do candidato vai ocorrer antes ou depois do curso. Também vai variar de uma comarca para outra, mas o que é certo é que você vai ter que passar por esse curso e vai ter que passar por uma avaliação, que são entrevistas e visita domiciliar realizadas pela equipe técnica, que é formada por psicólogos e assistente social. Se for um casal se habilitando, vai ter entrevista juntos e vai ter entrevista separados também. O resultado dessa avaliação é encaminhado ao Ministério Público e ao juiz da vara de infância. Passo 4, o último passo. Você vê que são poucos passos, o que não significa que o processo é necessariamente rápido. Isso vai depender da comarca na qual você está se habilitando. Passo 4, ter paciência e controlar a ansiedade para não ficar checando a cada 15 minutos no site do TJ para ver se o juiz já emitiu a sentença sobre o pedido de inscrição para adoção. Porque aí agora você já fez tudo que tinha que fazer, o negócio é esperar. Essa sentença será dada a partir do laudo emitido pela equipe técnica da vara e do parecer emitido pelo Ministério Público. Uma vez habilitado, o nome do pretendente é inserido no SNA e tem validade de 3 anos. Quando estiver chegando pertinho de expirar esse prazo, antes do vencimento, você tem que ir lá na vara para renovar o seu cadastro. Se você perdeu o prazo, a sua inscrição, a sua habilitação é suspensa durante 30 dias, que é um prazo extra que você tem para solicitar a renovação e retornar ao SNA. Pronto! Depois desses 4 passos e da sentença favorável do juiz ao seu pedido de inscrição para adoção, você estará automaticamente na fila de adoção dos estados que você selecionou,
de acordo com o seu perfil, e vai aguardar aparecer uma criança dentro desse perfil que você preencheu durante a sua habilitação. O SNA é um sistema novo que está substituindo o CNA, Cadastro Nacional de Adoção, para automatizar e facilitar as buscas. Ele funciona assim: toda noite o sistema faz uma varredura dos perfis das crianças que estão cadastradas disponíveis para adoção e cruza com o perfil das crianças desejadas pelos pretendentes à adoção. Caso haja um match, ou seja, surge uma criança dentro do seu perfil desejado enquanto pretendente, a vara da infância da sua cidade vai ligar para você, vai te avisar, ó, tem uma criança aqui, assim, assim, assim. Caso haja interesse, vocês serão apresentados e vai se iniciar o processo de aproximação até se efetivar a adoção. Esse seria um tema para outro vídeo, então curte esse vídeo, compartilha com pessoas que você acha que precisam saber dessas informações. Comenta aqui embaixo caso tenha alguma dúvida sobre o processo de habilitação. Um beijo e até a próxima. Tchau!